E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou fazer aqui a playlist de funk de vocês. Não vai ser bem uma playlist de funk, né? Porque tem música aí que tá nessa playlist que nem é funk. Porém, eu fiz uma postagem aqui na comunidade do YouTube pedindo várias músicas pra vocês, que era pra gente ouvir no som do Uno, tá ligado? E no vídeo de hoje eu vou ouvir a música de vocês. Eu fiz aqui uma playlist especialmente pra vocês. Uma playlist que vocês montaram. Vocês mandaram o nome das músicas pra mim. Então, mano, essa playlist aí é de vocês. Ih, olha aqui, ó. O Neira, mano, tá aqui, tá ligado? Puro veneno. Aí, pega a visão. Pega a visão do Neira aí, rapaziada. Ó, um 021 na porta aqui. Tem um outro 021 aqui, ó. Logo no capu, tá ligado? O Neira tá chavoso, tá ligado? Detalhe, não parou por aí não, né? Chavoso por fora. Porque por dentro tá mais ainda, mano. Olha o sonzeiro do bicho, mano. Olha os alto-falantão aqui de 15, 1900 RMS. Quatro alto-falante médio, tá ligado? Que eu já até esqueci quantos RMS era, mas se eu não me engano era 900, uma coisa assim. E quatro corneta, mano. Duas de 405 e duas que é um pouquinho mais fraca, mano. O negócio tá bruto aqui de som, tá ligado? E vocês mandaram várias músicas pra mim, que estão aqui na comunidade aqui do canal, tá ligado? E eu vou colocar aqui a primeira, mano. A primeira que vocês pediram aí é a música Pedido do Hungria. Então, mano, vamos tocar ela aqui e vamos ver se o som tá forte ou não. Que hoje a playlist é de vocês, então, ó, já vamos deixar muito like nesse vídeo, porque é a música que vocês pediram. Então, mano, segura. Vamos ver? Será que vai vir algum som? Já pensou se eu tivesse parado? E aí, rapaziada, será que vai bater aqui ou não, mano? A playlist é de vocês, hein, mano? Joelho, lembrando o sonho das aves, da fumaceira no breu, da playboyzada, dos opalhas queima de pneu. Vi quatro amigos meus. Tá forte ou não? Ouvindo amor, quis cantar rap, não quis estudar. Mano, qual que é a próxima música aqui que tá na playlist? Sou Vitorioso, do Lele JP e Ninguém do Cacheta, mano. Isso aqui vocês pediram demais, então segura. Vamos ver aqui, ó, o jeito que vai tocar. Esse negócio vai tocar alto ou não, mano. Será? Será? Vamos ver, vamos ver. Vamos ver, eu quero ver, mano. Você vai bater aqui ou você vai berrar? Você vai gritar, tá ligado? Eu quero ver, mano, ó. Vamos ver, vamos ver. Me ajuda, seu moço, respondeu virando o rosto. Enquanto tá lá e vem me falar. É se eu ficar com tudo, louca, vida louca, louca, vida louca. Os menores sem opção, solução é ir pra... Mano do céu, essa música tocou alto ali. O que vocês acham, rapaziada? Deixa uma nota aí pra mim de 0 a 10, tá ligado? Vocês acham que tocou bem ou não tocou, que tocou baixo? Deixa nos comentários aí. E agora, a próxima música aqui que foi pedido muito, mano. Não complico. Uma música da Dani Russo e do MC Vini. Falando isso, eu queria mandar um abraço aí pra Dani Russo e pro MC Vini também. Que, mano, essa música tá pancada. Essa música aqui vai berrar demais nesse som. Se liga, vamos ver. Olha lá. Vamos ver de qual que vai ser aqui, rapaziada. Vamos ver se esse negócio aqui vai bater mesmo, tá ligado? Ó, na hora que erguer o trem, mano, eu vou mandar o volume. Um, dois, três e... Vamos erguer, vai lá. Tá até doendo, mano. Tá até doendo. Porque eu vou te falar, o negócio aí tá batendo, hein, mano. O negócio tá batendo aqui, ó, na câmera, velho. Essa música tocou demais aqui. Eu senti um grave muito forte. Mas agora eu quero ver uma que vocês estão pedindo muito, que é MC Rick. E o MC Rick, mano, vamos na música Me Jogou no Lixo, que é um dos maiores sucessos do MC Rick aí. E eu tenho certeza que essa música aqui vai estralar. Sexta-feira. Que vai bater, ó. Vamos erguer. Quebra menorzada. Eu não sou de agressão, mas ela pede tapa na gente. Rapaziada do céu, essa música do MC Rick tem um grave muito forte, mano. Vocês pediram, acerta. Uma outra música aqui que vocês pediram muito, mano. Marquinha, ok? Tá tudo ok? Essa música, vocês pediram ela demais. Muito, tá ligado? Muito, muito. Então, vamos dar um grauzinho no som aqui, pra ver se vocês vão achar. Tá muito alto, velho. É hoje que ele
Vai lá, tá todo mal, cabelo ok, marquinha ok, sobrancelha ok, a unha tá ok. Tá aí uma música que vocês pediram bastante, tá ligado? E outra aqui, mano, que vocês pediram muito. Foi a música do MC Pose, Tô Voando Alto, mano. Vocês pediram demais essa música. Então, segura aí, rapaziada, ó. Tá aí. Pose do Rodo. Olha qual. Mais conhecido como Pitbull do Funk. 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 Quanto vocês pediram, então vou vir de nova. Eu tô voando alto. Entendendo o jeito que bate forte aqui, chega do eu ouvir. Eu tô voando alto. Vai muito ouvido, tá ligado? Não sei porquê, mano. Inclusive, não sei, mano. O grave, tipo, mano, parece que dá um negócio dentro do ouvido assim, mano. Pesado, hein, tio? Pesado essa, hein? E uma outra aqui, ó, que eu vou colocar pra vocês, que é um especial, que eu gosto muito, que chama Aventura Noturna. MC Magal, MC Kevin, MC Don Juan e MC Davi. Mano, essa música é pesadíssima o grave dela. Vocês vão sentir, tá ligado? Mano, é o melhor pra grave. Escuta esse som pra toda ocasião. Enquanto você senta em câmera lenta, não é por nada, não. Sou pica no refrão. Pra pique você entra, só você aguenta. Escuta esse som pra toda ocasião. Enquanto você senta em câmera lenta, mano, o som do ano realmente, mano, tá pancadão, né, rapaziada? E detalhe, tá faltando mais regulagem nele ainda, mano. Mais regulagem, ele vai ficar mais redondo. Então eu vou correr atrás disso aí pra gente tentar regular ele, deixar ele melhor. Porque, mano, como vocês estão vendo, ó, vem aqui, ó, somzeiro aqui atrás, tá ligado? É pesado. E de módulo, filho, não tá pouca coisa também não. Olha aqui, rapaziada, olha o tanto, mano. O som do Uno, mano, realmente tá brabo. Então deixa nos comentários aí o que vocês acharam dessa playlist aqui. Se vocês acharam que foi legal, se vocês acharem que tem mais música que tem que ter nessa playlist, deixa aqui nos comentários que eu vou estar lendo tudo. E por hoje é só, mas amanhã eu tô aqui de volta, meio-dia e 6 horas da tarde. Então, mano, já fica ligado aqui no canal, assiste os vídeos aí que você não assistiu ainda, porque amanhã tem mais 2 vídeos novos aqui no canal, beleza? Bom, por hoje é só, eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? Nós, valeu e fui!